A oração de hoje foi feita com muito carinho, pensando em cada pessoa que enfrenta batalhas silenciosas, que carrega dores no corpo, na alma ou no coração, e que busca não só a cura, mas também uma mudança de vida, uma transformação que venha de dentro para fora. Que essa prece seja para você um refúgio de paz, uma ponte entre suas aflições e a esperança que o Espírito Santo pode acender dentro de você. Que ela possa alcançar não apenas você, mas também aqueles por quem você ora, aqueles que ama, aqueles que precisam de um toque divino. Escreva aqui nos comentários de onde você está assistindo este vídeo. Queremos saber até onde essa oração está chegando. Aproveite e nos conte a quem você dedica essa oração de hoje. Tem alguém em especial em seu coração? Deixe também seus pedidos de novos temas para as próximas orações. Sua participação é muito importante e nos ajuda a continuar criando conteúdos que toquem sua vida. Se esta oração falar ao seu coração, apoie o canal tornando-se membro, inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho para receber todas as nossas atualizações. Assim você nos ajuda a espalhar ainda mais luz e consolo por aí. Seu apoio faz toda a diferença e nos fortalece para continuar com essa missão. Oremos. Ó Espírito Santo, venho diante de Ti com meu coração aberto, desejando profundamente a cura que só pode vir de Ti. Sei que Tu conheces cada pensamento que carrego, cada dor que me visita, cada lágrima que não consegui conter. Clamo com humildade que sopre sobre mim Teu alento restaurador, que toques com Tua unção cada parte do meu ser que precisa ser renovada. Ó Santo Consolador, em meio às tempestades que enfrento, concede-me o bálsamo da Tua paz. Que meu corpo seja visitado por Tua presença viva, que minha mente seja liberta de tudo que a oprime. Cura em mim o que os olhos humanos não conseguem ver, mas que o Senhor já conhece profundamente. Ó Deus da vida, derrama agora Teu poder de restauração sobre minha alma cansada. Onde houver escuridão, faz brilhar Tua luz. Onde houver ferida, aplica Teu remédio celestial. Não me escondo de Ti, pois sei que diante da Tua presença tudo se revela. Vem com Tua força, sustenta minhas mãos trêmulas, levanta meu espírito abatido. Tu és o médico das causas perdidas, o socorro presente quando tudo parece falhar. Conduze-me a um lugar de renovo, onde Teu amor seja maior que minhas dúvidas e Teu toque mais forte que minha dor. Sela em mim a esperança que não se abala. Senhor, há dores que palavras não explicam, mas que o Teu Espírito entende perfeitamente. Toma conta do meu interior, visita minhas emoções e sentimentos, alivia as tensões que me desgastam. Sei que não estou só, mesmo quando o silêncio parece dominar. Tua presença me envolve e isso me basta. Cura, Espírito Santo, as lembranças que ainda machucam, as memórias que insistem em trazer tristeza. Restaura o brilho dos meus olhos, a leveza do meu sorriso, a firmeza da minha fé. E eu me levante hoje, mais forte em Ti, mais firme em Tua promessa. Ó Senhor, muitos esperam sinais grandiosos, mas eu Te peço que me visites nas pequenas coisas, no simples respirar, no leve bater do coração. Ensina-me a perceber o Teu agir, mesmo no silêncio, mesmo quando nada parece mudar. Transforma meu olhar, para que eu veja Tua mão guiando cada detalhe. Tu és o Deus do impossível, mas também és o Deus dos detalhes. Cura, Pai, aquilo que me impede de seguir, aquilo que me prende no ontem. Liberta-me do medo de recomeçar. Quero caminhar em novidade de vida, guiado por Tua luz e sustentado pelo Teu amor eterno. Espírito Santo, sei que muitas vezes tentei sozinho e falhei. Por isso hoje me rendo completamente a Ti. Reconheço que sem Tua ajuda eu não posso seguir. Cura meu orgulho, meu coração resistente, minhas decisões impulsivas. Ensina-me a confiar mais em Ti do que em meus próprios planos. Toma meus pensamentos e alinha-os ao Teu querer. Faz de mim um instrumento da Tua paz, alguém que foi curado para também curar, com palavras e gestos.
Restaura em mim a leveza de viver segundo a tua vontade. Mostra-me o caminho que devo seguir com clareza e direção. Ó Pai de misericórdia, em ti encontro consolo e esperança. Ainda que meu corpo se desgaste, meu espírito pode ser renovado dia após dia. Tu és minha fonte inesgotável de força. Cura-me da ansiedade que rouba minha paz, do desânimo que me afasta da tua presença. Dá-me firmeza para prosseguir, mesmo diante das incertezas. Fortalece minha fé para que eu nunca duvide do teu cuidado. Restaura minhas forças como a águia que renova suas asas. Faz de mim alguém mais sensível à tua voz, mais disposto a obedecer, mesmo quando não entendo. Ó Espírito da verdade, visita meu lar, minhas relações, meu ambiente de trabalho. Onde houver contenda, planta a paz. Onde houver afastamento, gera reconciliação. Cura as feridas da convivência, as mágoas não ditas, os silêncios que machucam. Restaura os vínculos quebrados, traz de volta a ternura e o diálogo. Ensina-me a perdoar como tu me perdoas. Que eu seja canal de cura para minha casa, portador de palavras que edificam. Que minha presença leve alívio e minha atitude reflita a tua bondade. Cura em mim o que me impede de amar com liberdade. Senhor da compaixão, não rejeitas o coração quebrantado. Aqui estou com as mãos vazias, mas com a alma disposta. Que tua presença seja minha morada segura, meu esconderijo no dia mau. Alivia o peso que carrego. Retira os fardos que não me pertencem. Ensina-me a lançar sobre ti minhas aflições, pois sei que cuidas de mim. Que minha fé não dependa das circunstâncias, mas se alicerce no teu caráter imutável. Cura, meu Deus, as feridas da rejeição, os traumas da infância, as dores do abandono. Que em ti eu reencontre meu verdadeiro valor. Ó Espírito de luz, dissipa toda a escuridão que ainda habita em mim. Entra nos recantos mais profundos do meu ser e transforma o que precisa ser mudado. Não quero mais viver pela metade, mas ser inteiro em tua presença. Leva embora a culpa, o arrependimento tardio, os erros que ainda me assombram. Ensina-me a aceitar teu perdão e a perdoar a mim mesmo. Que tua graça me cubra, me limpe e me refaça. Que eu caminhe com leveza, sabendo que fui alcançado por teu amor que não falha. Toca em cada parte de mim que clama por cura, mesmo em silêncio. Ó Deus da paz, pacifica meus pensamentos, silencia minhas angústias. Quando a mente se torna um campo de batalha, vem com teu sopro suave e ordena a calmaria. Cura a inquietação que me afasta do descanso em ti. Ensina-me a confiar no teu tempo, a esperar com paciência, a viver com gratidão. Que cada amanhecer seja uma oportunidade de recomeço. Que cada oração minha suba como incenso agradável ao teu trono. Sustenta-me com teu braço forte, firma meus passos em caminhos retos. Que minha vida seja um testemunho da tua cura contínua. Senhor do impossível, quando o diagnóstico é sombrio, quando a resposta humana não existe, ainda assim creio em ti. Tu és maior que qualquer sentença, mais forte que qualquer enfermidade. Nada escapa do teu controle, e é por isso que descanso em ti. Cura o que os médicos não conseguem explicar. Renova células, tecidos, órgãos, restaura tudo o que foi danificado. Tu que criaste meu corpo sabes como reconstruí-lo. Que tua presença seja como um remédio divino em cada área afetada. Não permitas que o medo me paralise. Dá-me coragem para continuar confiando. Ó Santo Espírito, visita aqueles que eu amo e que precisam de cura. Que meu clamor chegue até eles como um sopro de esperança. Toca no corpo daquele que está enfermo, consola o coração daquele que está aflito. Envia anjos ao redor dos que sofrem, cobre-os com teu manto de misericórdia. Que nenhum dos meus se sinta abandonado, mas profundamente acolhido por ti. Cura as doenças visíveis e também as dores escondidas. Faz transbordar teu amor em cada gesto, em cada palavra. Que mesmo à distância, eu possa ser ponte entre eles e o teu milagre. Ó Senhor que sara, ensina-me a cuidar melhor do templo que é o meu corpo. Que eu possa buscar hábitos que promovam vida, que respeitem a saúde que tu me dás.
Retira de mim toda negligência, toda autossabotagem, toda fuga. Que eu valorize cada batida do meu coração como presente teu. Cura também minha autoestima, meu olhar sobre mim mesmo. Que eu me veja com teus olhos, como alguém digno de amor e cuidado. Que minha cura seja completa, física, emocional e espiritual. Ensina-me a viver com equilíbrio, com alegria e com propósito renovado. Pai das luzes, traz à tona tudo que em mim precisa ser tratado. Não deixes que eu esconda dores por vergonha ou medo. Tua luz não vem para expor, mas para curar. Que eu confesse minhas feridas diante de ti com liberdade. Que eu entenda que ser vulnerável diante do Senhor é o primeiro passo para a verdadeira restauração. Que eu abandone a armadura da indiferença e me revista da tua verdade. Que a cada dia eu aceite mais teu cuidado, teu consolo, tua correção amorosa. Refaz em mim o que a vida tentou destruir. Ó Espírito de sabedoria, mostra-me o que devo aprender nesse processo de cura. Que eu não fuja do que preciso enfrentar, mas que encare com coragem, sabendo que não estou só. Cada lágrima tem propósito, cada dor pode gerar transformação. Ensina-me a enxergar além da superfície, a compreender os sinais que o Senhor me envia, que eu caminhe atento, receptivo, sensível à tua condução. Cura também meu jeito de reagir às adversidades, transforma meus pensamentos negativos. Que minha mente seja um campo fértil para a tua verdade. Dá-me discernimento para escolher o que edifica. Senhor, quando eu me sentir fraco, lembra-me de que em ti sou forte. Quando me faltar ânimo, renova meu interior com tua presença. Quando eu pensar em desistir, ergue minha cabeça e me dá novo fôlego. Tu és minha rocha firme, meu abrigo no temporal. Cura meu coração das frustrações, das perdas, das expectativas não alcançadas. Que eu consiga olhar para frente sem medo, com esperança viva. Ensina-me a celebrar cada pequena vitória, cada progresso, cada passo rumo à restauração. Que minha fé cresça mesmo nos dias difíceis. Ó Deus fiel, tu que começaste a boa obra, és fiel para completá-la. Não permitas que eu desanime no meio do processo. Que eu permaneça constante, mesmo quando os resultados demoram a aparecer. Tu és aquele que trabalha no invisível, no profundo, no silêncio. Cura também minha pressa, meu desejo de respostas imediatas. Ensina-me a confiar no teu agir contínuo e constante. Dá-me paciência para viver o hoje com fé. Que eu te louve mesmo antes do milagre acontecer. Que meu coração permaneça cheio de esperança, ainda que os olhos vejam o contrário. Espírito Santo que habitas em mim, toma conta de cada espaço. Que nada em mim esteja fora do teu alcance. Visita meus sonhos, meus planos, meus relacionamentos. Onde houver conflito, traz conciliação. Onde houver cansaço, traz refrigério. Onde houver incredulidade, gera fé. Cura toda a área que ainda insiste em resistir à tua presença. Que eu seja totalmente teu, sem reservas, sem medo. Vai morada em mim e transforma meu interior, para que eu seja reflexo da tua graça. Que minha cura sirva de testemunho do teu poder e do teu amor. Ó Senhor de bondade, agradeço-te por cada toque silencioso que já realizaste em meu ser, mesmo quando eu não percebia. Hoje clamo com ainda mais fé, pedindo que continues a operar tua obra de cura em minha vida. Que as marcas da dor sejam substituídas pelas marcas da tua misericórdia. Ensina-me a confiar em teu tempo, sem murmurar, sem reclamar, apenas descansando em teus braços. Que cada nova manhã seja vivida com a expectativa de que o teu milagre já começou. Que meu coração, antes abatido, seja hoje sustentado por tua presença que transforma. Ó Deus que consola, peço-te que me livres da tristeza profunda que se instalou sem pedir permissão. Retira a sombra da melancolia que pesa sobre minha alma. Ensina-me a encontrar alegria mesmo nas pequenas coisas. Que o teu Espírito seja meu companheiro constante, relembrando-me das promessas que ainda se cumprirão. Que eu não me perca nas memórias do que perdi, mas que me encontre na esperança do que estás preparando. Toca em meu peito, onde a angústia se esconde,
e faz brotar ali a tua paz, que excede todo entendimento. Senhor de infinita ternura, cura a solidão que me visita nos dias silenciosos. Tantas vezes me sinto incompreendido, isolado, invisível. Mas sei que tu me vês, me conheces, me chamas pelo nome. Que essa certeza invada meu espírito com um calor que nenhuma ausência humana pode suprir. Que em ti eu encontre companhia verdadeira, amizade fiel, presença constante. Que mesmo quando tudo ao redor pareça vazio, meu interior esteja cheio da tua graça. Que eu aprenda a desfrutar da tua presença como o bem mais precioso que possuo. Ó Espírito de poder, reveste-me com coragem para enfrentar os dias difíceis. Não permitas que eu me renda às pressões da vida, mas que eu enfrente cada desafio com a força que vem de ti. Tira de mim todo espírito de medo, toda dúvida paralisante, toda hesitação. Que eu me mova com a ousadia dos que confiam no Senhor. Que minhas palavras sejam firmes, minhas decisões seguras, meus passos guiados. Restaura minha confiança em mim mesmo, não por orgulho, mas por saber que és tu quem habita em mim. Pai eterno, sustenta minha fé quando ela parecer pequena demais. Em dias nublados, quando as respostas não chegam e o céu parece distante, lembra-me das vezes que já me livraste. Que a memória da tua fidelidade me fortaleça para continuar. Dá-me um coração grato mesmo sem entender tudo. Ensina-me a louvar com lágrimas, a orar com sinceridade, a crer com inteireza. Que eu não dependa de sentimentos, mas da certeza da tua palavra. Que minha fé seja como raiz profunda, que resiste ao vento, que sustenta mesmo no tempo da seca. Ó Deus que escuta, ouve cada súplica que não consegui pronunciar. Conheces as intenções escondidas, os pedidos calados, os desejos tímidos. Nada passa despercebido aos teus olhos. Por isso, me entrego por completo, certo de que cuidas de mim nos detalhes. Cura minha necessidade de controle, meu medo de depender, meu receio de me entregar. Ensina-me a confiar que o teu sim é perfeito, o teu não é proteção, e o teu tempo é sempre o melhor. Que minha oração não seja apenas um clamor por mudança, mas uma entrega total. Senhor das promessas, lembra-me do que um dia disseste ao meu coração. Traz à tona as palavras que alimentaram minha fé, as visões que aqueceram minha esperança. Mesmo que o tempo tenha passado, tua palavra não volta vazia. Cura a descrença que se instalou com as frustrações, com os atrasos, com as perdas. Que eu volte a sonhar contigo, a esperar com confiança, a caminhar mesmo sem ver. Tu és fiel para cumprir tudo o que prometeste. Que eu não permita que a espera mate o entusiasmo. Reacende em mim a chama da expectativa santa. Espírito Santo, visita meu passado com teu olhar de compaixão. Cura o que ficou mal resolvido, o que ainda me persegue em pensamentos e lembranças. Liberta-me dos traumas, das palavras que me feriram, das experiências que marcaram negativamente minha história. Refaz meu caminho interior, colocando teu amor onde antes houve rejeição. Que eu não viva preso ao que passou, mas livre para o que está por vir. Restaura minha identidade em ti. Que eu veja minha história à luz da tua misericórdia e não das minhas falhas. Ó Pai amoroso, acolhe o cansaço da minha alma. Às vezes carrego pesos que não confessei nem a mim mesmo. O desânimo me visita com frequência e me falta forças para continuar. Mas sei que em ti posso repousar, recarregar, recomeçar. Que o teu Espírito renove meu vigor como o da águia. Que eu levante os olhos para o alto e encontre ali minha fonte de socorro. Restaura meu ânimo, minha paixão pela vida, meu prazer nas coisas simples. Que eu caminhe sem medo, guiado pela tua voz. Senhor, que sustenta quando tudo parecer incerto, que eu me ancore em tuas promessas. Que o caos não me confunda, que a dor não me endureça, que o medo não me paralise. Cura minha instabilidade, meu coração oscilante, minha fé vacilante. E eu me firme em ti, que és rocha eterna. Ensina-me a construir minha vida sobre fundamentos firmes, sobre verdades inabaláveis. Que mesmo em meio às crises eu permaneça. Que minha confiança em ti seja meu escudo e minha direção.
que eu não dependa das circunstâncias, mas da tua fidelidade. Ó Deus que transforma, muda em mim o que já tentei mudar sozinho e não consegui. Toca onde o hábito virou prisão, onde o erro virou rotina, onde o pecado virou desculpa. Que teu Espírito quebre os ciclos negativos, os vícios de pensamento, os comportamentos autodestrutivos. Dá-me um novo coração, uma nova mente e uma nova vontade. Que eu deseje o que tu desejas, que eu ame o que tu amas. Faz-me novo por inteiro, de dentro para fora. Que minha transformação glorifique teu nome e inspire outros a buscar mudança. Espírito Santo, inspira meus pensamentos para que eu não me perca nas mentiras que a vida tenta me contar. Que eu enxergue a verdade, mesmo quando ela for dura. Que eu tenha coragem de aceitar o que precisa ser mudado. Cura as crenças limitantes que aprisionam meu crescimento. Que eu não me conforme com a mediocridade, com o conformismo, com o medo. Que eu viva com a ousadia dos filhos de Deus. Que eu ouse sonhar, ousar amar, ousar obedecer. Que a tua verdade me liberte e me leve além do que já vivi. Ó Senhor compassivo, ensina-me a me perdoar. Não quero mais viver preso ao peso dos meus erros. Tu já lançaste no mar do esquecimento tudo o que confessei. Então cura minha tendência de me punir, de me diminuir, de me culpar. Que eu me veja como tu me vês, perdoado, redimido, restaurado. Que eu aceite a tua graça com humildade e gratidão. Que eu aprenda com os erros, mas não me defina por eles. Que eu caminhe em liberdade, com os olhos fixos no que está adiante, não no que ficou para trás. Senhor da renovação, dá-me um novo começo. Que cada dia seja uma oportunidade para recomeçar, para reconstruir, para florescer. Não importa quantas vezes caí, o que importa é que tua mão está estendida para me levantar. Cura minha resistência ao novo, meu medo de mudar, minha teimosia. Que eu abrace os processos com fé. Que eu confie que algo bom está sendo gerado, mesmo que eu ainda não veja. Que eu me torne alguém melhor a cada dia, moldado pelas tuas mãos. Ó Espírito de consolo, quando a saudade apertar, quando a ausência gritar, visita meu coração com teu cuidado. Cura a dor da perda, da distância, do vazio. Que a lembrança dos que se foram seja doce e não mais amarga. Que o tempo traga paz e não esquecimento. Ensina-me a honrar os que passaram pela minha vida vivendo bem o presente. Que a dor seja transformada em maturidade, em compaixão, em profundidade. Que a ausência não me endureça, mas me torne mais sensível ao que realmente importa. Pai de amor, fortalece meus vínculos com aqueles que caminham comigo. Que minhas relações sejam saudáveis, leves, sinceras. Cura os ruídos da comunicação, os mal-entendidos, os julgamentos precipitados. Ensina-me a escutar com empatia, a falar com sabedoria, a agir com paciência. Que o amor seja a base de tudo. Que onde houver discórdia, haja reconciliação. Que onde houver frieza, haja reaproximação. Que minha presença seja bênção na vida dos outros e que eu também receba o amor que tanto desejo oferecer. Ó Senhor da eternidade, ensina-me a viver com os olhos voltados para o que é eterno. Que eu não me perca na pressa, nas distrações, nas vaidades do dia a dia. Cura meu foco, minha atenção, minha entrega. Que eu priorize o que tem valor eterno. Que meu tempo, minha energia, meus dons estejam a serviço do teu reino. Que minha vida não passe em vão, mas deixe marcas de fé, amor e esperança. Que eu viva com propósito, com consciência, com entrega total ao teu chamado. Espírito de vida, sopra sobre mim um novo fôlego. Quando o cansaço for grande, que teu vento me levante. Quando o peito apertar, que tua presença me alargue por dentro. Cura a exaustão emocional, a fadiga mental, a sobrecarga do coração. Que eu respire fundo e sinta teu cuidado me preenchendo. Que eu volte a sorrir com verdade, a viver com prazer, a amar sem medo. Que minha vida volte a pulsar com alegria, não pela ausência de problemas, mas pela certeza de que estás comigo. Ó Deus presente, quando o medo do futuro tenta dominar meus pensamentos, que tua paz tome o lugar da ansiedade.
Cura essa inquietação que insiste em invadir meu peito quando penso no que ainda não vivi. Ensina-me a confiar em teus planos, mesmo quando não consigo enxergar o próximo passo. Que eu aprenda a viver o agora com gratidão, sabendo que o amanhã está em tuas mãos. Que meus pensamentos sejam cativos à tua esperança e não às minhas inseguranças. Restaura minha capacidade de sonhar com leveza, de esperar com fé, de avançar com coragem. Ó Senhor de toda cura, transforma as feridas emocionais que acumulei ao longo dos anos. Cicatrizes que carrego em silêncio, marcas deixadas por palavras duras, rejeições, injustiças. Sei que tu vês o que os olhos não percebem, que sondas o mais íntimo do meu ser. Derrama teu óleo suave sobre cada uma dessas feridas e transforma-as em testemunhos da tua restauração. Que o que hoje dói, amanhã seja sinal da tua graça. Que minha alma, tantas vezes quebrada, seja reconstruída com as mãos do oleiro que tudo pode refazer. Ó Espírito de mansidão, retira de mim a raiva acumulada, o ressentimento escondido, a dureza que se formou com o tempo. Ensina-me a ser leve, a responder com calma, a reagir com sabedoria. Cura meu coração da amargura, do orgulho ferido, da vontade de me vingar. Que eu seja livre para perdoar, livre para seguir, livre para amar. Que nenhuma mágoa se instale em mim. Que a tua brandura me ensine a lidar com as dores da convivência sem perder a paz interior. Que eu seja canal de reconciliação onde houver divisão. Senhor, que consola os corações aflitos, olha para os que hoje sofrem ao meu redor. Tantos precisam da tua cura, e eu te apresento cada nome que vem à minha mente agora. Vai ao encontro de cada um, leva consolo, força, restauração. Usa-me também como instrumento de paz, como intercessor fiel, como amigo verdadeiro. Que eu saiba acolher sem julgar, escutar sem interromper, amar sem exigir. Cura em mim o egoísmo que me torna cego à dor alheia. Que meu coração seja sensível ao sofrimento dos outros e minhas mãos estendidas para ajudar. Ó Deus de compaixão, visita os hospitais, os leitos de dor, os quartos silenciosos onde há pessoas clamando por alívio. Que teu Espírito percorra esses lugares com poder e graça, trazendo cura aos corpos e paz às almas. Que médicos e enfermeiros sejam guiados por tua sabedoria. Que medicamentos sejam eficazes. Que tratamentos tragam resultados. Cura, Senhor, também os corações dos familiares que esperam respostas. Dá esperança, acalma o desespero, renova as forças dos que já não sabem mais o que fazer. Mostra que ainda há vida, que ainda há promessa, que ainda há a tua mão estendida. Ó Espírito restaurador, toca aqueles que sofrem em silêncio, que não têm coragem de pedir ajuda, que se escondem atrás de sorrisos forçados. Tu conheces os que se sentem vazios por dentro, mesmo rodeados de pessoas. Cura a solidão que dói mais do que qualquer doença visível. Preenche com tua presença os lugares de ausência, os vazios existenciais, os buracos deixados por perdas e desilusões. Que essas vidas sejam abraçadas por teu amor que tudo cobre. Que o som da tua voz seja mais forte que o grito da dor interior. Senhor da verdade, livra-me das mentiras que aceitei como verdade sobre mim. Palavras duras que marcaram minha identidade. Acusações que carreguei como etiquetas, conceitos errados que me limitaram. Hoje peço que cures minha autoimagem, que eu me veja como tu me vês, filho amado, criatura preciosa, alguém por quem valeu a pena morrer. Que eu não me defina por fracassos, mas pela tua graça. Que eu não me veja com os olhos dos outros, mas com teu olhar de amor. Restaura minha segurança, minha dignidade, meu valor. Ó Deus da esperança, levanta os que estão prostrados, desanimados, sem forças para continuar. Tantos perderam o gosto pela vida, a motivação para lutar, a chama da alegria. Sopra sobre eles teu espírito vivificador. Que os pensamentos de morte sejam substituídos por pensamentos de paz. Que a apatia dê lugar à esperança renovada.
Que cada um possa enxergar uma saída, um novo caminho, uma luz no fim do túnel. Usa até mesmo esta oração como instrumento de resgate. Que vidas sejam salvas, que histórias sejam reconstruídas. Ó Espírito que renova todas as coisas, entra nas famílias desfeitas, nos lares marcados por conflitos, nas casas em silêncio. Cura os laços rompidos, restaura os vínculos quebrados, reconstrói o que foi destruído pelo tempo, pelas palavras, pelos erros. Que o perdão floresça, que o diálogo se reestabeleça, que o amor seja reacendido. Visita casais cansados, pais e filhos afastados, irmãos que não se falam mais. Que a tua presença traga reconciliação verdadeira. Que os lares sejam curados para que haja paz dentro e fora das paredes. Senhor que sustenta, ajuda-me a lidar com as frustrações da vida. Tantas vezes o que planejei não aconteceu, o que esperei não se cumpriu, o que desejei ficou distante. Cura meu coração das decepções, dos sonhos desfeitos, das portas fechadas. Que eu entenda que nem tudo o que não se realizou foi perda. Que tu tens propósitos mais altos e caminhos mais sábios. Dá-me contentamento e sabedoria para recomeçar. Que minha esperança não dependa de resultados, mas da certeza de que estás conduzindo tudo. Ó Pai fiel, quando o tempo parecer longo demais, quando o milagre parecer distante, dá-me paciência para esperar com fé. Cura minha impaciência, minha pressa, minha inquietação. Que eu aprenda a viver bem o tempo da espera, sem me perder em ansiedade. Que eu creia que enquanto espero, tu estás trabalhando. Que nada escapa ao teu controle e que cada minuto conta para o teu plano perfeito. Ensina-me a descansar no teu ritmo, a confiar no teu calendário. Que meu coração permaneça firme, mesmo sem respostas imediatas. Ó Espírito de direção, guia meus passos com clareza. Às vezes não sei que caminho seguir, que decisão tomar, que atitude escolher. Cura minha confusão, minha indecisão, meu medo de errar. Que eu tenha sensibilidade para ouvir tua voz, discernimento para reconhecer teus sinais, coragem para obedecer tua vontade. Que minhas escolhas estejam alinhadas com o teu propósito. Que eu não me guie por impulsos, por opiniões alheias, por conveniências, mas por tua direção sábia e amorosa. Senhor da colheita, visita minhas finanças, meu trabalho, minhas necessidades diárias. Cura a escassez, o desânimo profissional, a angústia de quem não vê fruto do próprio esforço. Traz provisão, oportunidades, portas abertas. Ensina-me a administrar bem o que tenho, a trabalhar com excelência, a plantar com fé. Que eu não viva escravo do dinheiro, mas servo da tua vontade. Que mesmo em tempos difíceis, eu confie que tu és meu sustento. Que haja fartura de paz, de sabedoria, de recursos, e que tudo o que eu receber seja usado para o bem. Ó Deus que vê tudo, visita agora aqueles que cuidam de outros. Mães cansadas, pais sobrecarregados, cuidadores, líderes espirituais, profissionais da saúde. Tantos doam tudo de si e muitas vezes se esquecem de si mesmos. Cura o cansaço físico e emocional, renova o ânimo, recompensa o esforço invisível. Que sintam tua presença os fortalecendo. Que saibam que são vistos, amados, sustentados por ti. Que nunca falte a esses corações o consolo da tua presença. E que a semente do cuidado que plantam gere frutos abundantes. Ó Espírito de humildade, livra-me da necessidade de ser forte o tempo todo. Ensina-me que admitir fraqueza não é sinal de derrota, mas de maturidade. Que eu saiba pedir ajuda, que eu aceite apoio, que eu reconheça meus limites. Cura meu orgulho disfarçado de independência. Que eu aprenda a viver em comunhão, a repartir dores e alegrias, a depender do teu corpo, que é a igreja. Que minha vulnerabilidade me aproxime de ti e das pessoas certas. Que eu cresça na dependência saudável do Senhor. Senhor que visita o íntimo, acalma meus conflitos internos. Às vezes me sinto dividido, com desejos opostos, pensamentos confusos, vontades desencontradas.
Cura essa luta que trava dentro de mim, esse ruído constante, essa bagunça emocional. Que teu Espírito organize meu interior, traga unidade à minha alma, equilíbrio às minhas decisões. Que eu seja inteiro, coerente, firmado em princípios que vêm de ti. Que minha vida interior reflita a paz que vem da tua presença constante. Que eu viva em harmonia comigo mesmo, contigo e com o próximo. Ó Deus que enxerga além, revela-me os propósitos escondidos nas minhas dores. Que eu não passe por esse tempo difícil em vão. Que cada lágrima regue algo novo em mim. Que cada perda me aproxime de valores eternos. Que a dor que hoje parece inútil, amanhã revele sabedoria. Cura meu olhar, para que eu enxergue com os olhos da fé e não com os da reclamação. Que eu cresça espiritualmente, mesmo em meio às adversidades. Que minha dor seja semente de maturidade, sensibilidade e compaixão. Espírito Santo, fecha as feridas que deixaram brechas em minha fé. Cicatriza os buracos que o pecado cavou, as rachaduras que a dúvida abriu, os espaços que a mágoa ocupou. Restaura a solidez do meu relacionamento contigo. Que eu não ande mais inseguro, desconfiado ou distante. Que eu volte a me aproximar com confiança, com pureza, com liberdade. Que meu espírito se renove na intimidade contigo, sem máscaras, sem reservas. Que meu altar interior volte a arder em amor, em entrega e em adoração sincera. Ó Senhor de glória, quando minha fé vacila diante das tempestades da vida, segura minha mão e me lembra de que não estou só. Cura o sentimento de abandono que às vezes insiste em dominar minha alma. Que eu sinta a tua presença ao meu lado, como um pai amoroso que nunca me deixa. Restaura minha confiança na tua palavra. Fortalece minhas raízes espirituais. Firma meus passos sobre a rocha que és tu. Que nenhuma tribulação seja maior do que a certeza de que me sustentas. Que eu caminhe com a convicção de que o Senhor me vê, me ouve e me guia. Ó Deus que levanta os caídos, visita hoje aqueles que foram feridos na fé. Quantos se afastaram por causa de decepções, de palavras duras, de julgamentos humanos? Cura as feridas abertas dentro das igrejas, nos relacionamentos entre irmãos, nos corações machucados por líderes ou sistemas. Restaura a comunhão, reata os laços rompidos, purifica as intenções. Que o amor seja maior que a ofensa, que o perdão seja mais forte que o orgulho. Que tua igreja seja um lugar de acolhimento, cura e renovação, onde os cansados encontrem descanso. Ó Espírito que revela o oculto, mostra-me as áreas da minha vida onde ainda preciso de libertação. Às vezes carrego hábitos escondidos, pensamentos que me envergonham, práticas que me afastam de ti. Cura a raiz de todo comportamento que não glorifica teu nome. Liberta-me de prisões emocionais, de vícios disfarçados, de amarras espirituais. Que eu viva na luz, com integridade, com pureza, com verdade. Que o teu Espírito me constranja ao arrependimento e me conduza à santidade. Que a minha vida seja limpa, leve, liberta. Senhor das estações, ajuda-me a aceitar o tempo que estou vivendo. Cura minha impaciência diante do inverno, minha ansiedade pela chegada da primavera. Ensina-me que em cada estação há propósito, há aprendizado, há sementes sendo plantadas. Que eu não deseje pular processos, mas que eu viva cada fase com fé e maturidade. Que no tempo da espera eu confie, no tempo da luta eu persevere, no tempo da colheita eu celebre com gratidão. Que o teu tempo seja o meu tempo, que eu floresça exatamente onde o Senhor me plantou. Ó Pai de amor eterno, ensina-me a cuidar melhor dos dons que colocaste em mim. Cura a negligência que me fez deixar de lado talentos preciosos. Restaura minha alegria de servir, meu prazer em usar os dons que recebi para a tua glória. Que eu não enterre o que recebi, mas que eu multiplique, que eu ofereça, que eu compartilhe. Que o medo do julgamento não me paralise. Que eu não me compare com os outros, mas confie no chamado único que me deste. Que meu serviço seja fruto de gratidão e não de obrigação.
Ó Espírito de pureza, visita meus pensamentos. Quantas vezes sou assaltado por ideias que não vêm de ti, por imagens que poluem minha mente, por desejos que me afastam da santidade. Cura minha imaginação, minha memória, meu olhar. Que eu tenha uma mente cativa à tua vontade, voltada para o que é puro, verdadeiro e justo. Que eu saiba discernir o que devo alimentar e o que devo rejeitar. Que a tua palavra seja filtro em minha mente. Ensina-me a pensar como Cristo, a desejar o que Ele deseja, a amar o que Ele ama. Senhor de justiça, cura as feridas deixadas por injustiças sofridas. Tantas vezes fui calado, esquecido, julgado erroneamente. Conheces meu coração e sabes da verdade que carrego. Dá-me paz mesmo quando não sou compreendido. Que eu confie mais na tua justiça do que na dos homens. Que eu saiba esperar em silêncio, sem alimentar rancores. Que o tempo revele o que precisa ser visto e que meu coração permaneça puro. Ensina-me a abençoar aqueles que me feriram, a orar pelos que me caluniaram, a perdoar sem guardar mágoas. Ó Deus da misericórdia, leva embora o espírito de comparação que rouba minha paz. Cura o olhar invejoso, o sentimento de inferioridade, a constante insatisfação. Que eu saiba reconhecer minhas próprias bênçãos, valorizar meu próprio caminho, respeitar meu próprio ritmo. Que eu celebre as vitórias dos outros sem sentir que estou perdendo. Que eu tenha um coração grato e contente, livre das pressões de parecer com quem quer que seja. Que eu me alegre por ser único, obra exclusiva das tuas mãos. Ó Espírito de paz, visita os relacionamentos amorosos feridos. Tantos vivem no mesmo lar, mas com corações distantes, dormem lado a lado, mas sem comunhão verdadeira. Cura os casamentos marcados por silêncio, por discussões constantes, por desconfiança. Restaura o amor perdido, reacende o compromisso esquecido, renova os votos esquecidos. Que o respeito volte a habitar, que o carinho se torne natural, que a amizade se fortaleça. Que haja cura nas palavras, nos toques, nos olhares. Que o lar volte a ser abrigo e não campo de batalha. Senhor, que sara, acolhe as mães e pais que choram pelos filhos. Tantos vivem em angústia em silêncio, preocupados com escolhas, com caminhos tortuosos, com distâncias emocionais. Cura a dor desses corações cansados. Restaura a comunicação, traz de volta os filhos ao convívio, reaproxima os laços. Que haja reconciliação, respeito, amor restaurado. Que os filhos vejam nos pais um reflexo da tua bondade. Que os pais sejam fonte de segurança, afeto e orientação. Que a herança familiar seja curada e abençoada por tua mão. Ó Pai eterno, dá-me sabedoria para lidar com o tempo. Cura minha dificuldade de equilibrar trabalho e descanso, obrigação e prazer, produtividade e contemplação. Ensina-me a dizer não sem culpa, a priorizar sem medo, a descansar sem peso. Que eu saiba reconhecer quando é hora de agir e quando é hora de esperar. Que eu respeite os limites do corpo e da mente e que eu valorize o tempo de qualidade com quem amo. Que o ritmo da tua graça conduza meu dia a dia. Que eu viva com propósito e não apenas por obrigação. Espírito que ensina, cura minha resistência à correção. Quantas vezes rejeitei conselhos, ignorei alertas, fugi da tua voz. Que eu seja ensinável, humilde, disposto a crescer. Que eu aceite a disciplina como parte do teu amor, como caminho para a maturidade. Que eu não endureça o coração, mas me abra à transformação. Ensina-me a ouvir com atenção, a refletir com sinceridade, a mudar com coragem. Que eu seja moldado por ti dia após dia, com mansidão e fidelidade. Senhor da paz, visita aqueles que vivem em ambientes de violência, tensão e medo. Traz cura às ruas perigosas, aos lares inseguros, às comunidades esquecidas. Que a tua justiça se manifeste, que a proteção divina se estabeleça. Levanta homens e mulheres comprometidos com a paz. Usa teu povo como farol em meio à escuridão. Que a esperança floresça até nos lugares mais áridos. Que haja cura social, cura da desigualdade, cura da indiferença. Que tua luz dissipe todo espírito de opressão.
Ó Deus que provê, cura minha relação com o alimento, com o corpo, com minha saúde. Ensina-me a cuidar do que me foi dado com amor e responsabilidade. Livra-me dos excessos, das negligências, das culpas desnecessárias. Que eu aprenda a honrar teu templo com escolhas conscientes, com atitudes equilibradas, com autocuidado saudável. Que meu corpo, mente e espírito estejam alinhados à tua vontade. Que eu não viva refém de dietas ou aparências, mas livre para ser saudável em ti. Espírito da verdade, revela em mim os sentimentos que escondo até de mim mesmo. Cura o orgulho disfarçado, a insegurança camuflada, o medo enraizado. Que eu me conheça com profundidade e me aceite com compaixão. Que eu não fuja da verdade, mas a abrace como caminho de liberdade. Que eu veja minhas limitações com misericórdia e minhas virtudes com gratidão. Que o autoconhecimento não me isole, mas me aproxime ainda mais de ti e dos outros. Que em tua luz eu veja a luz. Senhor que transforma, visita meus hábitos diários. Cura as rotinas que me afastam de ti, os vícios de comportamento, as distrações constantes. Ensina-me a viver com intenção, a começar bem meus dias, a terminar com gratidão. Que eu tenha disciplina sem rigidez, leveza sem preguiça, foco sem ansiedade. Que eu inclua momentos contigo em meu cotidiano como prioridade. Que meu tempo reflita meu amor por ti. Que minha vida diária seja um altar contínuo de adoração e entrega. Ó Deus de aliança, firma comigo um pacto de fidelidade mútua. Cura minhas oscilações espirituais, minha fé inconstante, meu coração dividido. Que eu seja constante em oração, firme na palavra, fiel em comunhão. Que mesmo quando falhar, eu corra para ti e não de ti. Que a minha aliança contigo seja mais importante do que qualquer circunstância. Que eu viva como alguém comprometido com o céu, focado no eterno, movido por amor. Que minha vida inteira seja testemunho da tua fidelidade, que nunca muda. Ó Espírito que dá sentido à existência, cura o vazio que nenhuma conquista conseguiu preencher. Tantas vezes busquei em coisas passageiras o que só encontro em ti. Preenchi meus dias com atividades, meus pensamentos com distrações, meu coração com ilusões. Mas nada disso trouxe descanso verdadeiro. Hoje reconheço que só em tua presença há plenitude. Sopra sobre mim teu alento e dá-me nova vida. Que meu interior transborde de propósito, que eu saiba quem sou em ti, que eu não ande mais à deriva. Tu és o sentido de tudo que sou e vivo. Ó Deus que cura através da verdade, liberta-me das mentiras que aceitei sobre o fracasso. Quantas vezes me defini pelos erros, pelas perdas, pelas quedas. Mas tu me vês como obra em construção, filho em aprendizado, vaso em restauração. Ensina-me a olhar para mim com teus olhos de esperança. Que eu me perdoe pelo que não fiz, que eu tente de novo com humildade, que eu caminhe mesmo com marcas. Tua graça me basta, que a tua verdade me liberte e me renove, que eu me reconcilie com meu próprio caminho. Senhor que conhece os segredos do coração, cura os desejos que me afastam de ti. Às vezes, quero coisas que parecem boas, mas que me conduzem para longe da tua vontade. Alinha minha vontade à tua. Ensina-me a discernir entre o que é urgente e o que é importante, entre o que é atraente e o que é verdadeiro. Que eu deseje o que tu desejas, que eu confie no teu plano, mesmo quando ele frustra o meu. Que minha oração não seja apenas para pedir, mas para me entregar. Toma minha vontade e molda-a com amor. Ó Espírito que consola, visita os que perderam a esperança. Tantos caminham em silêncio, com a alma exausta, com os olhos apagados. Toca esses corações, acende de novo a chama da fé, sopra vida onde só resta cinza. Que nenhuma história seja considerada perdida, nenhum recomeço seja visto como impossível. Usa até a dor para gerar beleza. Que a esperança brote até do chão seco, que os que estão à beira de desistir encontrem novo fôlego. Que saibam, o Senhor ainda escreve finais surpreendentes com vidas feridas. Senhor das profundezas, cura minha relação com a espiritualidade.
Tantas vezes me aproximei de ti por interesse, por medo ou por hábito. Quero me aproximar por amor. Que minha fé seja simples, sincera, viva. Que eu não ore para ser visto, não busque respostas apenas por conveniência. Não viva de aparência espiritual. Ensina-me a estar contigo por quem tu és, não apenas pelo que podes dar. Que eu volte ao primeiro amor, ao encanto da tua presença, à alegria de te buscar em silêncio, sem pressa, sem distração. Ó Pai das misericórdias, livra-me da necessidade de controlar tudo. Cura minha ansiedade, que tenta antecipar o que só o tempo revela. Ensina-me a confiar no processo, a soltar as rédeas, a descansar nas tuas mãos. Que eu não viva em alerta constante, tentando prever, evitar, dominar. Que eu aprenda a ser conduzido. Que o desconhecido não me assuste, mas me aproxime de ti. Que a confiança seja maior que a dúvida. Que a fé seja maior que o medo. Que o amor seja maior que o controle. Que eu me entregue com liberdade e paz. Ó Espírito de graça, cura a vergonha que me impede de me aproximar. Quantas vezes me escondi de ti por me sentir indigno, por ter errado, por carregar culpas antigas. Mas sei que tua graça é maior que minha falha. Que eu não fuja da tua presença, mas corra para ela. Que eu entenda que não sou aceito por merecimento, mas por amor. Que a vergonha seja substituída por arrependimento e o arrependimento por reconciliação. Que eu viva livre da acusação, restaurado pela tua misericórdia. Senhor da redenção, toca a vida daqueles que desistiram de sonhar. O tempo, a dor, os tropeços fizeram com que deixassem os planos no esquecimento. Mas tu és especialista em ressuscitar sonhos. Sopra sobre os projetos que foram abandonados, reacende os dons que estavam apagados. Que o que parecia fim se transforme em um novo começo. Que a coragem volte ao coração, que a esperança mova as mãos, que a fé seja a ponte para o futuro. Que ninguém viva à sombra do que poderia ter sido, mas floresça no que ainda pode acontecer. Ó Deus que sara e envia, desperta em mim o desejo de servir. Cura a apatia, a frieza, o comodismo. Que eu não viva apenas para mim, mas que eu seja a resposta para a dor de alguém. Dá-me sensibilidade para perceber necessidades, disposição para agir com amor, humildade para servir sem buscar reconhecimento. Que meu serviço seja fruto de gratidão e não de obrigação. Que eu enxergue a grandeza nos pequenos gestos. Que através de mim alguém sinta teu cuidado. Que meu tempo e minhas mãos estejam disponíveis para o teu propósito. Espírito de liberdade, liberta-me das palavras que me aprisionaram. Palavras ditas em momentos de raiva, de crítica, de desdém. Palavras que ficaram ecoando dentro de mim, limitando meus passos, moldando meus pensamentos. Que tua voz seja mais alta que qualquer palavra de condenação. Cura minha alma dos rótulos, das sentenças, das comparações. Que eu me lembre de quem sou em ti. Que minha identidade esteja firmada na tua verdade, não na opinião dos outros. Que nenhuma palavra maldita permaneça em mim. Senhor, que escuta até os silêncios, acolhe o choro que não escorre pelos olhos, mas que grita por dentro. Tantas dores sem nome, tantas angústias sem explicação. Tu entendes cada uma delas. Cura o que nem eu consigo entender, trata o que não sei nomear. Que eu não precise ter respostas para ser acolhido. Que eu não precise explicar nada para ser abraçado. Que eu encontre em ti o colo que o mundo não pôde dar. Que meu coração se aquiete, sabendo que está em boas mãos, nas tuas. Ó Deus que regenera, visita os que vivem em cárceres, visíveis ou invisíveis. Presos em vícios, em sistemas, em culpas, em situações que parecem não ter saída. Que a tua luz entre onde ninguém mais entra. Que a esperança atravesse os muros. Que a tua voz ecoe nas celas da alma. Que o arrependimento traga libertação e a libertação traga nova vida. Cura os corações feridos pelas escolhas erradas. Mostra que sempre há caminho de volta. Que a cruz é o ponto de recomeço para todo aquele que crê. Senhor do tempo e da história, cura a pressa de viver.
Ensina-me a saborear os dias, a valorizar os encontros, a escutar com atenção, a caminhar com calma. Que eu não passe pela vida correndo, acumulando feitos e perdendo afetos. Que eu viva o agora com plenitude. Que eu olhe nos olhos, abrace com verdade, esteja presente de corpo e alma. Cura essa aceleração que me desconecta. Que eu descubra o milagre escondido em cada momento simples. Que a eternidade comece hoje na minha forma de viver o presente. Ó Espírito da promessa, lembra-me do que o Senhor já falou sobre mim. Palavras que foram ditas em oração, reveladas na palavra, sussurradas no silêncio. Que nenhuma delas seja esquecida. Cura minha memória seletiva que foca apenas no que dói. Que eu recorde com fé as sementes lançadas, os sinais dados, os sonhos plantados por ti. Que eu volte a crer com a mesma intensidade do início. Que a tua voz reacenda a esperança e sustente minha caminhada. Que cada passo seja um avanço em direção à promessa viva. Senhor da comunhão, cura os conflitos da igreja. Tua noiva está ferida por disputas, divisões, acusações. Visita cada congregação, cada ministério, cada liderança. Restaura a unidade, derrama amor, quebra os muros erguidos pela vaidade humana. Que haja arrependimento coletivo, cura nos relacionamentos, reverência à tua presença. Que o foco volte a ser Cristo. Que o teu corpo volte a agir em harmonia. Que os dons sejam usados para edificar, não para competir. Que a igreja volte a ser família, casa, abrigo, lugar de cura. Ó Pai fiel, sustenta os que se dedicam à tua obra. Missionários em terras distantes, pastores cansados, líderes silenciosos. Cura o esgotamento emocional, o peso da responsabilidade, a solidão do serviço. Que eles sintam que não estão sozinhos. Que recebam provisão, apoio, reconhecimento e descanso. Que os frutos do trabalho sejam visíveis e, quando não forem, que a fé os sustente. Que suas casas sejam protegidas, seus corações guardados e sua missão renovada dia após dia em tua presença. Espírito Santo, guia os que estão começando na fé. Tantos novos convertidos, famintos por verdade, sedentos por sentido. Protege-os das distrações, fortalece-os nas primeiras quedas, enraiza-os na palavra. Que encontrem apoio em irmãos maduros, direção segura, exemplo de vida. Que não sejam feridos por religiosidade, mas curados pela graça. Que cresçam em intimidade contigo com perseverança e alegria. Que seus corações sejam terra fértil para o Evangelho. Que encontrem no Senhor tudo o que precisam para continuar firmes. Ó Senhor dos impossíveis, visita agora as situações que parecem não ter mais solução. Aqueles diagnósticos sem esperança, aquelas portas que se fecharam há muito tempo, os sonhos que foram enterrados pelo tempo. Cura as expectativas frustradas, as áreas da vida que já foram dadas como perdidas. Tu és Deus que chama à existência o que ainda não existe. Que onde só há deserto floresça vida. Que onde só há cinzas renasça beleza. Que os impossíveis se curvem ao teu nome. Que minha fé seja maior que a lógica e que eu jamais limite o teu poder. Ó Espírito que acalma as tempestades, entra nos dias de caos, quando tudo parece fora de lugar, quando as emoções explodem, quando o medo invade e a fé se esconde. Que tua voz acalme o vento dentro de mim, que a tua presença seja mais forte que qualquer confusão. Cura a desorganização da alma, os conflitos internos, os turbilhões emocionais. Que eu aprenda a respirar em ti, a descansar mesmo quando tudo parece girar sem controle. Tu és meu ponto de paz. Que minha vida seja ancorada em teu equilíbrio. Senhor do cuidado, visita os idosos esquecidos, os que vivem solitários, os que se sentem abandonados. Que a tua presença seja conforto para os que já viveram tanto e agora caminham devagar. Restaura sua alegria, sua dignidade, seu propósito. Usa-nos para honrá-los, ouvi-los, valorizá-los. Que eles saibam que ainda tem muito a ensinar, que sua existência é preciosa. Que a saúde física seja fortalecida, que a mente seja clara, que o espírito seja alimentado pela esperança.
Cura toda dor deixada pelo tempo e toda ausência de cuidado. Ó Deus de eternas misericórdias, ensina-me a lidar com as perdas, aquelas que chegaram sem aviso, que levaram pedaços de mim. A dor de quem se foi, a ausência de quem nunca voltou, a saudade que mora em silêncio. Cura o luto ainda vivo, as memórias que machucam, o choro que reaparece de tempos em tempos. Que eu aprenda a viver com a falta sem perder o sentido da vida. Que eu celebre quem passou por mim e encontre consolo na promessa do reencontro. Que meu coração seja reconstruído com teu consolo diário. Ó Espírito que nos convence, toca os corações endurecidos, os que resistem ao chamado, os que se afastaram por mágoas ou dúvidas. Que a tua verdade seja irresistível, que o teu amor quebre toda barreira, que a tua luz invada cada brecha. Que mesmo os mais distantes sintam saudade do teu abraço. Que a fé renasça, que a mente se abra, que a alma se renda. Usa-me também, Senhor, como canal para reconduzir ao teu caminho aqueles que se perderam. Que a tua graça alcance, transforme e traga de volta os que são teus. Senhor que protege, cobre com teu manto os que vivem perseguição por causa da fé. Em tantos lugares do mundo, teus filhos enfrentam dor, prisão, rejeição e até morte. Dá-lhes coragem, sustenta-os com tua mão poderosa. Que mesmo no meio da aflição, sintam tua presença intensamente. Que não falte consolo, alimento, abrigo e força. Que cada testemunho de fidelidade seja luz nas trevas. Que nós, livres para te adorar, nunca nos esqueçamos de interceder por eles. Cura o mundo da intolerância e faz tua justiça brilhar. Ó Deus de justiça, ergue tua mão contra toda forma de opressão. Onde houver exploração, corrupção, violência, que teu espírito haja com poder. Cura as estruturas injustas, os sistemas quebrados, as raízes de maldade. Levanta governantes justos, juízes íntegros, líderes tementes a ti. Que o clamor do pobre não seja ignorado, que a voz do pequeno seja ouvida. Ensina-nos a sermos agentes da tua justiça, comprometidos com a verdade, movidos pelo amor. Que a justiça corra como um rio e cure nossa terra. Ó Espírito que inspira, visita os artistas, os escritores, os músicos, os criadores. Tantos usam seus dons para expressar beleza, denunciar injustiças, tocar corações. Que eles sejam fonte de luz, verdade e sensibilidade. Cura os que estão bloqueados, desmotivados ou perdidos em suas vocações. Que encontrem em ti a fonte de toda inspiração. Que suas obras glorifiquem teu nome, mesmo quando não falem teu nome diretamente. Que a arte seja a ponte entre o céu e a terra. Que a beleza que vem de ti cure a feiura do mundo. Senhor, que conduz gerações, visita os jovens, tantos cercados por pressões, crises de identidade, medos e decisões difíceis. Que teu espírito seja direção, firmeza e abrigo. Que eles não se percam na busca por aprovação. Que encontrem em ti sua identidade verdadeira. Cura as inseguranças, os traumas, os rompimentos familiares. Que o futuro não os assuste, mas os entusiasme. Que eles sejam ousados na fé, puros nas escolhas e sábios no agir. Que os jovens te conheçam profundamente e se levantem como instrumentos de transformação. Ó Pai presente, cura a ausência emocional. Tantos cresceram sem abraços, sem palavras de afirmação, sem o colo que conforta. Que tua presença supra cada carência, que teu amor preencha os vazios. Ensina-nos a dar o afeto que não recebemos, a quebrar ciclos de frieza, a sermos pais e mães mais presentes, amigos mais sensíveis, irmãos mais compassivos. Que o toque da tua ternura nos ensine a amar melhor. Que a ausência que sofremos não defina quem somos, mas que a presença de teu Espírito nos molde com doçura. Senhor das gerações, cura a ruptura entre pais e filhos, entre avós e netos, entre jovens e anciãos. Que cada geração honre a outra, que haja escuta, respeito e reconexão. Que os mais velhos compartilhem sabedoria com humildade e os mais novos recebam com reverência.
Que a tradição não oprima e que a inovação não desrespeite. Que haja diálogo, troca, carinho, que as gerações caminhem juntas, aprendendo umas com as outras, vivendo juntas o teu chamado. Que a família espiritual e natural seja um só corpo, curado pela unidade. Ó Espírito da reconciliação, visita os corações divididos por orgulho. Onde houver disputa por razão, mágoa antiga, palavras que feriram, estende teu bálsamo. Cura relacionamentos rompidos, laços partidos, amizades perdidas. Que haja coragem para pedir perdão, disposição para perdoar, vontade de recomeçar. Que a reconciliação seja mais importante que o orgulho. Que onde havia separação, haja reencontro. Que cada abraço seja cura, cada lágrima seja libertação, cada conversa seja restauração. Faz de nós pacificadores. Ó Deus da restauração, toca aqueles que falharam consigo mesmos, que se decepcionaram com suas escolhas, que não se reconhecem mais no espelho, que se culpam pelo que permitiram, pelo que não impediram, pelo que deixaram escapar. Cura a autossabotagem, o arrependimento paralisante, a voz interna que condena. Que eles se perdoem com teu perdão. Que tenham coragem de recomeçar, de se olhar com compaixão, de escrever novos capítulos. Que entendam que ainda há tempo, graça e futuro nas tuas mãos. Senhor, que conhece cada lágrima, visita os que sorriem por fora e sangram por dentro. Tantos vivem vidas aparentemente normais, mas carregam fardos pesados em segredo. Que a tua luz revele com ternura o que precisa ser tratado. Que ninguém precise fingir força. Que a verdade encontre espaço seguro para se expressar. Cura o medo de parecer fraco, a necessidade de manter uma imagem, o cansaço de sustentar aparências. Que sejamos comunidade de cura, onde a dor tem voz e o amor tem braços. Ó Espírito de alívio, vem sobre os que estão cansados, os que carregam muitos papéis, muitas expectativas, muitas pressões. Que possam largar o fardo pesado e tomar o teu jugo, que é leve. Que encontrem em ti o repouso da alma, o silêncio que conforta, o descanso que renova. Que aprendam a dizer não, a pausar, a cuidar de si. Que o Senhor seja o lugar secreto de renovação. Que nenhum cansaço seja maior que a promessa da tua força. Que todo dia seja a oportunidade de respirar fundo e recomeçar. Senhor da verdade eterna, cura as dúvidas que corroem a fé. Tantas perguntas sem resposta, tantas lutas entre razão e espírito. Que a tua presença seja mais forte que qualquer questionamento. Que mesmo sem entender tudo, possamos confiar. Que a dúvida não nos afaste, mas nos aproxime com humildade. Que o teu amor seja suficiente enquanto as respostas não chegam. Que o mistério nos leve à adoração e a incerteza nos conduza à entrega. Que a fé não seja a ausência de dúvidas, mas confiança apesar delas. Ó Deus, que transforma tudo em bem, ajuda-nos a ver propósito até na dor. Que as experiências difíceis gerem compaixão, que os dias sombrios nos tornem mais humanos, que as perdas nos façam valorizar o que temos. Que cada queda nos ensine a levantar com mais graça. Cura a visão limitada, que só enxerga sofrimento. Que vejamos beleza no processo, força no quebrantamento, sabedoria nas cicatrizes. Que a vida, com todas as suas nuances, nos conduza para mais perto de ti. Que o sofrimento jamais seja fim, mas início de um novo mover teu. Ó Espírito de amor infinito, cura minha dificuldade de confiar plenamente. Às vezes, o medo de ser decepcionado, traído ou ferido me impede de abrir o coração até para ti. Ensina-me a confiar com liberdade, a descansar sem reservas, a entregar cada área da minha vida nas tuas mãos. Que eu creia que o Senhor cuida de tudo com zelo. Retira de mim o controle excessivo, a desconfiança silenciosa, o apego aos meus próprios caminhos. Que eu experimente o descanso de quem confia verdadeiramente. Que meu coração não apenas creia em ti, mas também dependa de ti com paz. Ó Senhor, que visita a alma em silêncio, cura a minha frieza espiritual. Houve um tempo em que te buscava com mais fervor,
quando teu nome fazia meu coração queimar. Hoje me percebo distante, distraído, morno, mas aqui estou pedindo, reacende o fogo que um dia ardeu com intensidade. Que o teu Espírito sopre vida nova em minha devoção. Que minha oração volte a ser espontânea, que a tua palavra volte a me emocionar, que o louvor brote do coração. Restaura em mim a alegria da salvação. Traz-me de volta ao lugar da intimidade. Senhor de toda a plenitude, visita as pessoas que vivem em relacionamentos abusivos. Dá a elas discernimento, coragem e libertação. Que saibam que não nasceram para viver sob opressão, controle, humilhação ou medo. Que o teu amor as fortaleça para romper o ciclo da dor. Protege, sustenta e guia. Levanta uma rede de apoio. Envia pessoas certas para acolher, orientar e ajudar. Cura os traumas deixados pelas palavras duras, pelos gestos violentos, pelos silêncios cruéis. Que essas vidas sejam restauradas com dignidade, respeito e liberdade. Ó Espírito que regenera, cura os que vivem prisioneiros do passado. Feridas antigas, escolhas erradas, memórias que ainda dói. Liberta da culpa, do arrependimento constante, da sensação de que nada mais pode mudar. Mostra que em ti há nova chance, que cada dia é uma página em branco, que nenhuma história é definitiva sem tua intervenção. Que o passado não defina o presente, que as marcas não impeçam os passos, que o amor que perdoa também reescreva. Que vidas sejam curadas ao se reconciliarem com a própria história. Senhor da abundância, ensina-me a viver com contentamento. Cura a ganância disfarçada, a necessidade constante de mais, o vazio que tento preencher com coisas. Que eu seja grato pelo que já tenho, consciente das bênçãos que me cercam. Que o consumo não seja meu refúgio, que a comparação não dite minha alegria. Que eu viva com leveza, com generosidade, com paz. Que saiba doar com prazer, repartir com alegria e viver com simplicidade. Que meu coração seja livre do apego às riquezas e cheio do valor eterno. Ó Deus da verdade, cura os que vivem vidas duplas. Tantos estão exaustos de manter aparências, de esconder fraquezas, de viver divididos entre o que mostram e o que são. Que encontrem em ti libertação para serem inteiros, verdadeiros, autênticos. Que o medo do julgamento não seja maior que o desejo de viver em luz. Que cada máscara caia, que cada segredo seja tratado com misericórdia, que a transparência seja caminho de cura. Que viver em verdade se torne uma prática diária, leve, cheia de graça e recomeços. Espírito de justiça, visita os ambientes de trabalho onde há opressão, injustiça, abuso e sobrecarga. Cura a competitividade destrutiva, a desvalorização, a exploração. Que haja respeito, dignidade e empatia. Que os líderes sejam guiados pela ética, pela sabedoria, pela humanidade. Que os funcionários trabalhem com alegria, motivação e senso de propósito. Onde houver clima tóxico, que a tua paz se instale. Onde houver exploração, que o teu juízo se manifeste. Que o trabalho volte a ser espaço de realização e não de exaustão. Senhor, que conhece os bastidores da alma, cura o vício de agradar. Tantas vezes me perco tentando ser o que esperam de mim, buscando aceitação, evitando rejeição. Que eu não viva refém do olhar alheio, mas livre sob teu olhar amoroso. Que eu escolha agradar ao Senhor acima de tudo. Que minha identidade esteja segura em ti. Que eu diga sim com verdade e não com medo. Que meu não seja dito com paz e não com culpa. Ensina-me a viver para agradar ao céu, mesmo que isso custe aplausos na terra. Ó Pai de consolo, visita os que estão longe de casa, dos seus, da sua terra. Imigrantes, viajantes, refugiados, missionários, estudantes. Que o Senhor seja lar para eles. Que encontrem acolhimento, provisão e proteção. Que suas saudades sejam curadas com teu cuidado. Que onde quer que estejam, sintam-se abraçados por ti. Que a distância não apague os laços, mas fortaleça o amor. Que suas jornadas sejam repletas de aprendizado, crescimento e testemunhos. Que a saudade seja suavizada por teu Espírito.
Senhor do cuidado atento, ensina-nos a cuidar da saúde mental com a mesma dedicação que cuidamos do corpo. Que possamos falar sem medo sobre ansiedade, depressão, estresse, exaustão. Que o preconceito seja vencido pelo amor. Que ninguém se sinta fraco por precisar de ajuda. Usa médicos, psicólogos, amigos e conselheiros como instrumentos de restauração. Cura as feridas invisíveis, os pensamentos escuros, as emoções intensas. Que haja paz na mente, leveza nos sentimentos e equilíbrio nas ações. Ó Espírito de liberdade, liberta os que vivem presos a relacionamentos passados que já não existem, mas ainda governam suas emoções. Cura os vínculos tóxicos, os sentimentos mal resolvidos, as lembranças que impedem novos começos. Que o perdão encerre ciclos, que a tua verdade rompa os laços que ferem. Que o amor próprio renasça com dignidade, que o novo não seja adiado por conta do que se foi. Que a história antiga não tenha mais poder sobre o presente. Que cada coração encontre liberdade para amar de novo, com sabedoria e cura. Ó Senhor que vê além das aparências, cura a autocrítica severa, o olhar duro que tenho sobre mim mesmo. Que eu me trate com gentileza, que eu respeite meus limites, que eu celebre minhas conquistas. Que o amor próprio não seja vaidade, mas reconhecimento de quem tu me criaste para ser. Ensina-me a falar comigo com as mesmas palavras que usaria para consolar um amigo. Que eu cresça sem me pressionar, que eu mude sem me culpar, que eu evolua sem me punir. Que a misericórdia comece dentro de mim. Ó Deus de aliança eterna, visita os casamentos feridos pelas rotinas, pelo cansaço, pela falta de tempo e de cuidado. Restaura a intimidade emocional, espiritual e física. Que o companheirismo renasça, que o respeito seja reconstruído, que o amor seja reaprendido. Que o silêncio dê lugar ao diálogo, a distância à conexão, a indiferença ao afeto. Que cada casal volte ao propósito do início. Que o perdão seja a linguagem do recomeço. Que o amor não seja apenas lembrança, mas prática diária de entrega, carinho e lealdade. Senhor de todo consolo, cura os que perderam filhos, na vida, no ventre ou nos sonhos. Dor profunda, quase sem palavras, que só o Senhor entende. Abraça esses corações partidos, enxuga cada lágrima escondida, acolhe o lamento que não cessa. Que o consolo venha suave, constante e presente. Que a lembrança não seja só dor, mas também gratidão. Que haja espaço para sorrir novamente, para viver com leveza, para sentir esperança. Que essa dor encontre lugar de redenção em teu colo eterno. Ó Espírito Santo, cura os que já não conseguem orar. Corações tão cansados que não têm palavras, almas tão sobrecarregadas que só conseguem chorar. Que saibam que o Senhor escuta até o silêncio. Que a oração aconteça no suspiro, no olhar, no pensamento. Que a conexão contigo não dependa de eloquência, mas de verdade. Que mesmo em silêncio, a fé continue viva. Sopra sobre esses corações cansados e reacende o fogo da intimidade. Que o reencontro com a oração seja leve, sincero e restaurador. Senhor que fala no íntimo, cura os que já não escutam a tua voz. Tantas distrações, tantos ruídos, tantas vozes ao redor. Que o teu sussurro volte a ser reconhecido. Que haja silêncio suficiente para te ouvir, calma suficiente para te perceber. Que a intimidade seja restaurada, que o diálogo volte a fluir. Que nenhuma distância seja definitiva. Ensina-nos a te escutar como no início, com reverência, atenção e alegria. Que cada coração ouça de novo: eu estou aqui, eu sou contigo. Ó Pai de toda ternura, ensina-nos a recomeçar. Cura o medo do novo, o apego ao que já não faz sentido, a resistência ao movimento. Que a fé nos leve adiante, que a esperança nos empurre, que o amor nos sustente. Que possamos fechar ciclos com gratidão, abrir novos com coragem e caminhar com leveza. Que cada recomeço seja encarado como um milagre. Que a vida não pare nas pausas. Que recomeçar não seja sinal de fracasso, mas de fé. Que em cada novo início, o Senhor esteja conosco, guiando com amor e poder.
Ó Deus que ilumina cada passo, guia-me nas decisões importantes da vida. Às vezes a dúvida me paralisa, o medo me confunde, a indecisão me desgasta. Quero ouvir tua voz acima de todas as outras. Que cada escolha seja feita com sabedoria, discernimento e paz. Que eu não me precipite nem me acomode. Que eu te consulte antes de agir e te siga sem hesitar. Que tua vontade seja mais desejada que meus próprios planos. Que mesmo diante da incerteza, eu confie que estás conduzindo tudo com amor e propósito. Ó Espírito que capacita, fortalece-me diante das minhas responsabilidades. Tantas vezes me sinto pequeno diante das tarefas, incapaz diante das exigências, fraco diante dos desafios. Mas sei que tu me sustentas, que me dás graça para cada dia. Que eu não dependa da minha força, mas da tua. Que eu enfrente cada missão com fé, coragem e humildade. Que o desânimo não encontre morada e que a tua presença seja meu combustível constante. Que eu me veja como tu me vês, pronto para tudo com o Senhor ao meu lado. Senhor da alegria verdadeira, cura o vazio dos que perderam o prazer de viver. Dias que parecem repetidos, rotinas sem cor, sentimentos apagados. Sopra vida nova sobre essas almas, renova o encanto pelas pequenas coisas, traz de volta a beleza do cotidiano. Que o sorriso seja espontâneo, que a esperança brilhe no olhar, que a motivação floresça de novo. Que os dias sejam vividos com intensidade e gratidão. Que haja leveza na caminhada, propósito nas horas e alegria sincera mesmo sem grandes motivos. Ó Pai que nos surpreende, abre meus olhos para perceber os milagres diários. Tantas vezes foco no que falta e deixo de ver o que já tens feito. Quero ter um coração sensível à tua ação, atento aos teus detalhes, grato pelas tuas delicadezas. Cura minha ingratidão, minha pressa, minha distração. Que eu celebre cada pequeno avanço, cada gesto de amor, cada resposta sutil. Que o milagre não precise ser grandioso para ser reconhecido. Que eu viva com olhos de fé, sempre esperando o extraordinário no ordinário. Ó Deus que sara de dentro para fora, transforma minha maneira de falar. Palavras têm poder, e tantas vezes usei as minhas para ferir, reclamar ou desanimar. Que minha boca seja fonte de bênção, consolo, edificação. Cura minha linguagem dura, meu tom impaciente, minhas palavras precipitadas. Que eu fale com doçura, com sabedoria, com verdade temperada com graça. Que eu saiba calar quando necessário e falar com intenção quando for tempo. Que meus lábios expressem o que há de melhor em meu coração. Espírito que gera comunhão, cura os relacionamentos marcados por competição. Tantas vezes comparo, disputo, desejo o lugar do outro. Ensina-me a celebrar conquistas alheias, a reconhecer valor no outro sem me diminuir, a cooperar em vez de competir. Que o amor fraterno vença o ego, que eu cresça sem precisar diminuir ninguém. Que eu aprenda a andar junto, a somar, a edificar. Que os laços sejam sinceros e que a inveja não encontre espaço. Que eu tenha um coração pacificado e livre para amar com verdade. Senhor do tempo certo, ensina-me a esperar sem ansiedade. Que eu entenda que teus caminhos são mais altos e teu relógio nunca atrasa. Que a impaciência não roube minha fé, que a ansiedade não silencie a minha paz. Que cada tempo de espera seja escola de maturidade. Que mesmo sem ver eu creia. Que mesmo sem sentir eu persevere. E eu aproveite a jornada tanto quanto anseio pelo destino. Que a confiança no teu agir me sustente até o momento exato da resposta. Ó Deus de paz duradoura, visita os corações agitados pela culpa. Culpa que sufoca, que pesa, que insiste em relembrar falhas passadas. Tua graça é maior que qualquer erro e teu perdão é completo. Que cada um que vive escravo da culpa possa encontrar libertação. Que o arrependimento seja caminho de cura e não prisão de dor. Que a consciência seja restaurada com verdade e misericórdia. Que o passado seja entregue a ti e o futuro construído com fé. Que ninguém viva aprisionado por aquilo que tu já perdoaste. Senhor, que transforma tudo em bem, usa até as dores para gerar propósito. Que nenhuma lágrima seja em vão,
Que cada luta traga crescimento, que cada perda revele algo novo. Cura minha visão limitada, que só vê o agora. Dá-me perspectiva eterna. Que eu enxergue além do sofrimento, além da frustração, além da ferida. Que a dor não me defina, mas me aproxime mais de ti. Que o que hoje machuca, amanhã sirva de consolo para outros. Que minha história seja testemunho de redenção. Ó Espírito que renova forças, sustenta os que servem aos outros com dedicação e muitas vezes esquecem de si. Mães, pais, cuidadores, líderes voluntários. Gente que dá tudo e por vezes se sente esgotada, invisível. Renova essas almas generosas. Que saibam que tu vês cada esforço, cada renúncia, cada entrega. Que sintam teu abraço nas horas de cansaço. Que encontrem descanso em ti, nutrição na tua presença, encorajamento na tua palavra. Que continuem servindo com alegria e coração cheio. Ó Pai que é refúgio, visita os que vivem perseguição emocional. Gente que convive com abusos verbais, manipulações, humilhações constantes. Que a dignidade seja restaurada, a coragem reacenda, a liberdade floresça. Que essas almas encontrem socorro, proteção e direção. Que não aceitem como normal o que machuca. Que a tua luz revele a verdade e a tua justiça abra caminhos de libertação. Que ninguém viva calado diante da dor. Que a cura comece com a consciência do teu amor. Senhor do real valor, cura a necessidade de aprovação que tantos carregam. O desejo constante de agradar, de ser aceito, de pertencer. Que cada um saiba que já é amado por ti, escolhido, conhecido. Que não precise mendigar atenção, nem vestir máscaras para se encaixar. Que a identidade seja firmada na tua verdade. Que a liberdade de ser quem se é floresça com leveza. Que o valor pessoal não esteja no que se faz, mas em quem se é. Que a alma se acalme sabendo, em ti já somos completos. Ó Deus que não esquece nenhum nome, visita os que se sentem invisíveis. Os que não são notados, valorizados, lembrados. Que o teu amor toque o íntimo com suavidade. Que saibam que são vistos, ouvidos e queridos por ti. Que a importância que tem aos teus olhos seja maior que qualquer rejeição humana. Que se levantem com dignidade, que caminhem com identidade restaurada, que vivam com esperança renovada. Que a solidão não calhe a fé, que cada vida se reconheça como preciosa. Espírito de revelação, mostra-me o que ainda preciso entregar, o que escondo até de mim, o que não quero soltar, o que mantenho sob meu controle. Tua luz revela com amor e tua presença transforma com graça. Que eu não retenha nada que me afaste de ti. Que eu me renda sem reservas, confie sem medo, entregue com inteireza. Que o que ainda escondo se torne oferta. Que o que ainda escondo seja curado. Que tua verdade me liberte e teu amor me transforme. Senhor, que consola além das palavras, visita os que estão enlutados. Perderam pessoas queridas, partes de si, pedaços da história. Que cada lágrima seja acolhida por ti. Que o consolo venha como abraço que não aperta, mas acolhe. Que a dor não precise ser apressada, que o luto não seja julgado. Que o tempo de chorar seja respeitado e que a esperança de reencontro alivie o vazio. Que a saudade encontre lugar na paz. Que mesmo com a ausência haja presença, a tua constante, firme, amorosa. Ó Pai generoso, ensina-nos a viver com mãos abertas. Cura o apego, o acúmulo, a insegurança. Que saibamos doar com alegria, repartir com desprendimento, abençoar sem esperar retorno. Que nossa generosidade reflita teu coração. Que os recursos sejam instrumentos e não senhores. Que aprendamos que dar é privilégio. Que a colheita seja abundante, porque a semeadura foi feita com amor. Que onde houver necessidade, surja uma mão disposta. Que nossa vida seja resposta às orações de alguém. Senhor de toda a verdade, cura os enganos que nos mantêm presos. Mentiras que acreditamos sobre nós, sobre os outros, sobre o Senhor. Que a tua palavra seja lâmpada que revela e queima tudo que não é teu. Que os olhos se abram, que os ouvidos escutem, que o coração entenda. Que a verdade entre com cura, mesmo que doa no início. Que nenhuma mentira permaneça.
Que a liberdade venha com o entendimento. Que cada alma viva alinhada à tua verdade, com leveza e fé. Ó Espírito que traz a memória, ajuda-nos a lembrar do bem. Quantas vezes focamos só no que falta, no que não deu certo, no que machuca. Cura essa tendência de alimentar o que fere. Ensina-nos a recordar com gratidão, a valorizar os momentos bons, a reconhecer tua mão em cada detalhe. Que a memória seja lugar de cura e não de peso. Que o passado inspire e não aprisione. Que nossas lembranças sejam visitadas com leveza e fé. Que o coração escolha guardar o que edifica. Senhor da vida em plenitude, ajuda-nos a viver sem pressa de chegar, sem medo de sentir, sem vergonha de ser. Que a vida não seja apenas sobrevivência, mas celebração. Que o hoje seja vivido com inteireza. Que cada respiração seja oração. Que cada gesto seja semente. Que cada encontro seja eterno. Que a simplicidade volte a nos encantar. Que o presente volte a nos preencher. Que a vida, com tudo que ela tem, seja bem-vinda, bem vivida e bem oferecida. Que a vida seja cura. Que a vida seja oração. Ó Deus que transforma cada estação, ajuda-nos a encerrar ciclos com sabedoria. Existem capítulos que precisam ser concluídos para que novas páginas possam ser escritas. Cura o apego ao que já cumpriu seu propósito, aquilo que insistimos em manter por medo da mudança. Dá-nos coragem para soltar com paz, para agradecer sem tristeza, para seguir em frente com leveza. Que o fim de algo não seja visto como derrota, mas como preparação para um novo começo. Que os recomeços sejam aceitos com fé e esperança, sabendo que cada estação traz uma porção nova de graça. Ó Espírito de comunhão, visita os lares divididos pela ausência de diálogo. Famílias que vivem sob o mesmo teto, mas com corações distantes. Quebra as barreiras da indiferença, cura as feridas causadas por palavras não ditas ou ditas com dor. Ensina-nos a escutar com paciência, a falar com gentileza, a buscar entendimento antes de querer razão. Que os almoços sejam reencontros, as conversas sejam reconexões, os silêncios sejam preenchidos com amor. Que o lar seja lugar de cura, onde todos se sintam vistos, ouvidos e amados como são. Senhor que restaura o íntimo, cura a sexualidade ferida. Tantas marcas deixadas por abusos, traumas, escolhas impensadas ou sentimentos de culpa. Que o teu amor restaure o que foi violado, redirecione o que foi desviado, purifique o que foi corrompido. Que a intimidade, criada por ti, volte a ser vivida com verdade, respeito e amor. Que os corpos sejam tratados como templos, os desejos sejam entregues ao teu cuidado e as relações sejam fruto de compromisso e honra. Que haja cura onde antes houve vergonha, liberdade onde havia prisão. Ó Deus que guarda os nossos passos, protege os que caminham em meio ao perigo. Crianças em situações de risco, mulheres vulneráveis, idosos desamparados, comunidades esquecidas. Estende teu manto de proteção. Levanta pessoas de coragem, move corações com compaixão. Que as injustiças sejam enfrentadas com verdade. Que os esquecidos sejam lembrados com dignidade. Usa-nos como instrumentos da tua paz, como resposta ao clamor do necessitado. Que sejamos luz onde há trevas, abrigo onde há abandono, voz onde há silêncio forçado. Espírito de inspiração, visita os estudantes e professores. Em tempos de pressão, provas e responsabilidades, que tua paz governe o ambiente. Que o aprendizado seja prazeroso, o conhecimento seja semente, a educação seja ferramenta de transformação. Cura o cansaço mental, a insegurança diante dos desafios, a comparação que rouba o valor individual. Dá sabedoria aos que ensinam, paciência aos que aprendem e propósito a todos que constroem saber. Que a sala de aula seja terreno fértil de crescimento, respeito e esperança. Ó Senhor que move montanhas, fortalece os que estão lutando contra vícios.
Batalhas que muitos enfrentam em segredo, com recaídas, vergonha e medo. Que teu poder que liberta se manifeste com graça. Que cada cadeia seja quebrada, cada impulso seja redirecionado, cada mente seja renovada. Traz à luz os processos de cura, sustenta nas quedas, dá forças para recomeçar quantas vezes for preciso. Que a dependência seja substituída por equilíbrio e que a culpa dê lugar à liberdade restaurada em ti. Senhor da luz, dissipa a escuridão da mente tomada pelo pensamento suicida. Visita agora os corações que perderam o sentido da vida, que se sentem um peso, que acham que não há saída. Que a tua luz invada com poder e ternura. Que a tua voz diga claramente: você é amado, necessário e desejado. Traz consolo, envia ajuda, move pessoas ao redor. Que nenhuma vida se perca no silêncio. Que a esperança vença o desespero. Que a cura venha com urgência. Que a vida triunfe com propósito e renascimento. Ó Pai de toda sensibilidade, cura a rigidez emocional. Corações que se tornaram duros por proteção, frios por sobrevivência, secos por tantas decepções. Que o teu amor amoleça o que a vida endureceu. Que a ternura volte a habitar. Que a emoção volte a florescer. Que a vulnerabilidade seja bem-vinda. Ensina-nos a chorar sem vergonha, a abraçar sem medo, a sentir sem culpa. Que ser sensível não seja fraqueza, mas sinal de humanidade restaurada em ti. Que a empatia floresça no solo da cura interior. Espírito que edifica, visita as igrejas feridas por escândalos e divisões. Templos marcados pela dor, líderes exaustos, membros desacreditados. Cura as rachaduras que afastaram os corações, restaura a confiança abalada, resgata a essência da comunhão. Que a santidade volte a ser buscada com verdade, que o arrependimento seja bem-vindo, que o perdão seja ponte para recomeços. Que a igreja volte a ser lugar de cura e não de medo. Que o teu nome seja honrado com autenticidade. Que a graça una onde o erro tentou separar. Senhor da essência, livra-nos das distrações que nos afastam de ti. O excesso de telas, compromissos, distrações e ruídos. Cura a alma ansiosa, a mente sobrecarregada, o espírito inquieto. Ensina-nos a buscar o silêncio, a valorizar o tempo contigo, a voltar ao que realmente importa. Que a nossa espiritualidade não seja mecânica, mas viva. Que o teu espírito seja mais forte que qualquer estímulo externo. Que a presença seja mais desejada que a performance. Que voltemos ao centro onde só tu importas. Ó Deus de fidelidade, fortalece os que estão na caminhada há muitos anos. Crentes antigos, firmes, mas por vezes cansados. Que não percam o brilho nos olhos, nem o fervor no coração. Restaura a paixão do início, renova a disposição de continuar, fortalece a alegria de servir. Que a maturidade venha com leveza e a sabedoria seja compartilhada com graça. Que sejam inspiração viva, colunas de fé, exemplos de perseverança. Que não parem de sonhar nem de crer, que sintam-se renovados em cada novo amanhecer. Espírito que promove reconciliação, cura as feridas entre irmãos de fé. Tantos afastamentos por opiniões, julgamentos, diferenças pequenas, tornadas grandes. Que o amor seja maior que qualquer ponto de vista. Que o abraço seja mais importante que a discussão. E haja perdão mútuo, reconexão sincera, laços refeitos. Que o orgulho seja vencido pela humildade e que o espírito de unidade triunfe sobre toda divisão. Que a comunhão não seja apenas um discurso, mas prática viva de amor real. Ó Senhor que dá dons, ajuda-nos a não enterrar o talento, por medo, por comparação, por crítica recebida. Que cada dom dado por ti seja usado com ousadia, humildade e constância. Que o talento seja consagrado, multiplicado e oferecido com gratidão. Cura o bloqueio da autossabotagem, o trauma do fracasso, o medo da exposição. Que os dons sejam despertados, os sonhos reacendidos e a vocação abraçada. Que sejamos bons administradores daquilo que recebemos do céu.
Pai da esperança incansável, cura o ceticismo que se instalou após tantas orações não respondidas. Corações que acreditaram e se decepcionaram, que esperaram e se frustraram. Ensina-nos a confiar mesmo sem entender. Que a fé não seja baseada em resultados, mas em relacionamento. Que mesmo quando a resposta for diferente, haja paz. Que mesmo quando a espera for longa, haja esperança. Que a fidelidade ao Senhor não dependa de bênçãos visíveis. Que te busquemos por quem tu és, e não só pelo que fazes. Ó Deus de detalhes, ensina-nos a perceber teu agir sutil. Nem sempre virás em vento forte, mas muitas vezes no sussurro do cotidiano. Cura a cegueira espiritual que nos impede de ver o extraordinário no simples. Que possamos reconhecer teu toque num café compartilhado, numa palavra amiga, num pôr do sol silencioso. Que a gratidão se torne espontânea e a sensibilidade seja renovada. Que andemos mais devagar, mais atentos, mais presentes. Que a vida seja vivida com olhos que enxergam o divino em tudo. Espírito Santo, sela tudo o que foi curado, tratado e tocado nesta oração. Que nenhuma semente de libertação se perca. Que cada área visitada por ti permaneça restaurada e fortalecida. Que o inimigo não roube o que foi plantado. Que a dúvida não mine o que foi reconstruído. Que o tempo não apague o que foi aceso. Que este momento de oração seja lembrado como divisor de águas. Que a transformação continue, mesmo em silêncio. Que a paz, que excede todo entendimento, permaneça em cada coração. Que tudo o que começaste, tu mesmo completes com fidelidade. Ó Deus de propósitos eternos, firma os passos daqueles que estão dando seus primeiros passos na fé. Novos convertidos que ainda caminham entre dúvidas, antigas influências e novos desafios. Que sintam-se acolhidos por ti, protegidos contra a confusão espiritual e cercados por uma comunidade que ama com verdade. Fortalece-os na leitura da palavra, na prática da oração e no desejo constante de te conhecer. Que o entusiasmo inicial se transforme em convicção profunda. Que cada tropeço seja oportunidade de aprendizado e não motivo de desistência. Que cresçam com raízes firmes e corações abertos à tua direção. Ó Espírito que conduz com mansidão, orienta os que estão prestes a iniciar grandes decisões, casamentos, mudança de cidade, novos projetos, transições vocacionais. Que essas escolhas sejam entregues totalmente a ti. Que cada passo seja precedido por oração, cada porta aberta seja por confirmação. Cada caminho escolhido seja teu e não fruto da ansiedade. Cura a inquietação que gera decisões apressadas, o medo que paralisa e a indecisão que consome. Que a paz seja o árbitro de cada escolha e que a obediência seja maior do que o desejo de controlar. Que onde houver dúvida, tua luz revele a verdade. Senhor, que guarda nossa entrada e nossa saída, protege os que viajam por necessidade ou missão, aqueles que estão na estrada, nos céus ou sobre as águas. Livra-os de acidentes, de atrasos perigosos, de encontros injustos. Que cada trajeto seja consagrado a ti. Acompanha com teus anjos cada passo. Dirige os motoristas, dá sabedoria aos pilotos, traz paz aos que partem e consolo aos que esperam. Que as viagens não sejam apenas deslocamentos, mas oportunidades de encontro, de reflexão, de contemplação. Que em cada ida e volta tua presença seja certeza inabalável. Ó Pai que sustenta a todos, visita os profissionais da saúde que enfrentam realidades tão duras, com jornadas intensas e exigências constantes. Fortalece suas mentes, seus corpos e suas emoções. Que cada paciente seja tratado não só com competência, mas com compaixão. Cura o desgaste de quem ouve dores todos os dias, de quem segura mãos em momentos decisivos, de quem precisa manter-se forte mesmo sentindo-se fraco. Dá direção em diagnósticos, paciência nos processos e conforto diante das perdas. Que sintam-se amparados por ti e saibam que suas mãos são extensões do teu cuidado.
Senhor, que visita até os recantos esquecidos, alcança os que vivem nas ruas, sem abrigo, sem nome conhecido, sem endereço fixo. Que essas vidas sejam lembradas diante de Ti como preciosas. Que encontrem sustento, cuidado, oportunidades e dignidade. Move corações e estruturas para que a justiça social aconteça de fato. Livra-os do frio, da violência, da invisibilidade. Que cada um encontre um caminho de volta ao lar, seja físico, seja espiritual. Que saibam que não estão sozinhos, que são vistos e que há esperança de recomeço para todo o coração cansado. Ó Espírito da sabedoria, visita os que exercem influência em plataformas digitais, líderes de opinião, criadores de conteúdo, formadores de visão. Que suas palavras sejam usadas com responsabilidade, que seus gestos sejam íntegros, que suas mensagens carreguem verdade. Livra-os do orgulho, do desejo de aplauso, da vaidade disfarçada. Que haja coerência entre o que falam e vivem. Que reconheçam o peso de cada publicação e a oportunidade de levar luz a tantos. Que usem os dons e os meios para edificar, inspirar e transformar. Que suas vozes ecoem aquilo que glorifica Teu nome. Senhor de toda a criação, desperta em nós o amor e o cuidado pela natureza. Que sejamos bons mordomos da terra que nos deste. Que cuidemos da água, das florestas, dos animais e do ar que respiramos com reverência. Cura a ganância que devasta, o descuido que polui, a indiferença que destrói. Ensina-nos a plantar com consciência, a consumir com equilíbrio, a preservar com respeito. Que a Tua criação nos lembre da Tua glória. Que olhemos para os céus e para a terra com o coração grato e responsável. Que a beleza do mundo seja motivo de louvor e não de exploração. Ó Deus, que conhece cada coração, consola os que sofrem em silêncio dentro de relacionamentos quebrados. Casais que convivem sem se comunicar, amizades que se desgastaram, famílias em tensão constante. Traz cura, reconexão e disposição para o perdão. Que o orgulho dê lugar à humildade. Que o silêncio seja rompido com verdade. Que as feridas sejam tratadas com carinho. Que cada parte envolvida esteja disposta a recomeçar, a ouvir, a mudar. Que os relacionamentos reflitam Teu amor. Paciente, fiel, restaurador. Que haja milagre onde há mágoa. Espírito que traz clareza. Visita os que vivem confusos em sua identidade. Aqueles que não sabem mais quem são, que se sentem desconectados de si, da fé dos outros. Que Teu amor afaste as vozes mentirosas que confundem. Que a verdade sobre a criação resplandeça no coração. Cura os traumas que moldaram máscaras, os abusos que distorceram percepções, os vazios que levaram a buscar sentido em lugares de dor. Que cada pessoa descubra sua essência em Ti. Que a identidade não seja buscada na performance, mas reconhecida na filiação divina. Ó Senhor, que acalma o espírito, visita os que enfrentam insônia. Noites longas, pensamentos acelerados, angústias que se intensificam no escuro. Traz Tua paz que silencia a mente, Teu abraço que aquece a alma, Teu descanso que refaz as forças. Que o sono volte a ser presente e não batalha. Que os travesseiros recebam orações e não apenas preocupações. Que os que esperam o amanhecer em angústia passem a esperá-lo com esperança. Que o quarto seja espaço de descanso verdadeiro e não de tormento. Que cada noite seja restauradora em Tua presença. Senhor, que limpa as intenções, visita os corações que servem com motivações confusas. Aqueles que começaram por amor, mas se perderam na busca por reconhecimento, posição ou controle. Restaura a pureza da entrega, o prazer de fazer sem esperar nada em troca. Que o serviço volte a ser culto e não vitrine. Que cada gesto seja feito para o Senhor, com reverência, zelo e alegria. Que o lugar secreto volte a ser mais importante que o palco. Que a motivação não seja vista pelos homens, mas aprovada por Ti. Que o serviço cure e não consuma.
Ó Espírito que guarda alianças, visita os amigos de longa data que se afastaram com o tempo. Que o carinho ainda guardado seja mais forte que o orgulho. Que mensagens sejam enviadas, encontros aconteçam, laços sejam retomados. Cura os mal-entendidos, as feridas não conversadas, os afastamentos não resolvidos. Que amizades sinceras não sejam deixadas para trás por causa de silêncio. Que o Senhor promova reencontros que tragam lágrimas boas e sorrisos sinceros. Que o amor antigo seja renovado com histórias novas. Senhor que resgata a essência, cura o ativismo espiritual. Quando a agenda está cheia de ministérios, mas o coração vazio de intimidade. Quando as mãos estão ocupadas, mas os joelhos raramente tocam o chão. Que o fazer não substitua o ser. Que os dons não apaguem a necessidade da tua presença. Que a produtividade não sufoque a sensibilidade. Ensina-nos a parar para ouvir, a descansar em ti, a lembrar que antes de tudo somos filhos. Que o teu amor não se mede por nossas tarefas, mas pela tua graça em nos chamar para perto. Ó Deus de todos os povos, visita nações em conflito, lugares onde a guerra destrói vidas, sonhos e histórias. Que a paz, tão distante, se aproxime com teu mover. Cura os corações tomados pelo ódio, transforma os líderes com sabedoria, protege os inocentes. Que as fronteiras sejam vencidas pelo amor, que as armas silenciem diante da oração. Que haja acordos onde só há confronto, reconstrução onde só há ruínas, esperança onde só há medo. Que tua justiça reine e que o mundo veja que só em ti há verdadeira reconciliação. Senhor que nos ama com profundidade, cura o sentimento de inadequação. Aquela voz que diz que nunca somos bons o bastante, que não pertencemos, que estamos sempre em falta. Que a tua voz, firme e doce, cale toda comparação e acusação. Que o coração encontre descanso por ser amado sem medidas. Que saibamos que em ti já temos um lugar, que não precisamos conquistar aceitação, que fomos escolhidos antes de sermos perfeitos. Que a graça nos baste e o teu amor nos baste todos os dias. Espírito que nos leva ao centro da vontade do Pai, continua operando em cada vida que participou desta oração. Que este tempo de clamor se transforme em frutos duradouros. Que não seja apenas emoção, mas decisão. Que não seja apenas palavras, mas transformação. Que cada semente plantada encontre solo fértil, cada lágrima derramada gere renovo, cada suspiro encontre resposta. Que o teu agir continue mesmo após o fim da última frase. Que cada coração permaneça aberto, disposto e curado. Que a tua presença seja permanente em todos os dias. Que assim seja. Querido Espírito Santo, agradecemos por cada momento vivido nesta oração, por cada palavra que tocou corações, por cada silêncio que foi preenchido com tua presença, por cada lágrima que caiu com esperança. Sabemos que não oramos em vão, pois tudo o que entregamos diante de ti foi acolhido com amor. Pedimos que continues a operar em cada vida, trazendo cura, transformação, consolo e direção. Que o que foi iniciado neste momento continue a florescer nos dias que virão. Que nenhuma dor volte sem resposta. Que nenhuma oração se perca no tempo. Fortalece os fracos, anima os cansados e alegra os corações abatidos. Que tua paz nos acompanhe e nos envolva em todos os momentos. Que cada um que orou conosco sinta-se abraçado por tua graça e fortalecido por teu poder. Que a esperança seja renovada, que a fé seja firmada e que o amor se espalhe por onde cada um passar. Pedimos que esta oração alcance os lares, os hospitais, os locais de trabalho, as ruas, os corações distantes e os próximos. Que a tua luz brilhe nas trevas e que vidas sejam salvas, restauradas e transformadas. Que sejamos instrumentos de paz, canais da tua presença, mensageiros da tua verdade. Obrigado por nos ouvir, por nos sustentar e por jamais desistir de nós.
Permanecemos confiantes em tua fidelidade e certos de que estás conosco hoje e sempre. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor, clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.